começar esse vídeo, rapaziada, eu só passei aqui pra dar um grito. Ah! É feriado, mano! Salve, salve, rapaziada, eu sou alemão. E é o seguinte, rapaziada, o jogo atualizou de novo, né? Como sempre. Rapaziada, é o seguinte, eu desinstalei as BBS, fiz que fiz, desfiz, e, manos, as rodas que bugaram, o bagulho ficou louco, tá ligado? E o nosso carro, manos, foi parar lá no mecânico, brother. Eu fiz o teletransporte aqui agora pra ver, né? Então ele foi parar lá no mecânico. E uma das rodas também foi parar na mesa dele, que eu vi lá. Então, bora meter o teletransporte aqui, buscar ele lá, né? Pra não ficar o lagzinho no jogo aí, pra não ficar um negócio ruim. Vamos meter, né, um modo de desmatamento total e... Bora aqui no mecânico, vamos ver se ele tá aberto, né, mano? Tá fechado? Puta merda, hein, mecânico? Mas o negócio é o seguinte, né, velho? Bom, as rodas tá ali dentro, tá vendo? Dá pra quebrar isso aqui, não? Será? Não dá, né, mano? Não dá. Beleza, né, mano? Pra fazer o quê, né? Tem... Então, rapaziada, o negócio é o seguinte, tá ligado? A roda tinha bugado aqui dentro do carro, velho, né? Ela tinha bugado de um jeito aqui quando eu liguei o... Né? Bom, primeiro de tudo, né? Eu sou alemão, bem-vindo ao canal do Metrados, né? Rapaziada, eu não vi ainda os comentários do último vídeo, porque eu coloquei o vídeo pra gravar, né? E já vim gravar esse aqui, porque, mano, tá um calor, velho. Tá um calor dos infernos. Por isso que eu ainda não vi, mas aí eu vou. Todo mundo que comentou aí, eu vou mandar salve no próximo vídeo, tá? Esse vídeo vai ser um vídeo rápido, porque é o seguinte, rapaziada, né? Eu vou sair um pouco de perto aqui do carro, porque pra falar com você. Negócio é o seguinte, né, mano? A casa lá tá bugada com os pneus, né? Como vocês viram e tal. Então, velho, não sei se a gente continua, não sei se a gente vai, né, mano? Pode ver que aqui, ó, os pneus do, né, do Ferdinand já tá tudo arrumadinho, né? Depois a gente precisa arrumar uma coisa. Então, não sei se a gente continua naquela casa, não sei se eu tiro aquele mod, entendeu? Mas vamos que vamos, porque tá escurecendo, né? E eu quero colocar o escapamento logo nesse carro. Ele tá só 4 em 1, mano. Não sei se vocês estão me escutando bem, rapaziada, porque o carro tá numa altura aqui, mano. Ai, nossa, brother. Olha a cacetada que a gente ia tomar agora, mano. A espera de feriado, mano. Fica ligeiro, velho. Eu não ia pro lado. Olha, mano. Que vacilo, tio. Então é isso, né, rapaziada. Tá mó calor, meu. Eu tava tentando ficar com a janela aberta, mas com a janela aberta, meu, a câmera fica ofuscadona, né? Que vocês tivessem aí a vista, né, pra área da piscina, aí, mano. Mas não rolou, não ficou um visual agradável. Mudei a câmera de lugar e aquilo, né, rapaziada? Feriadão chegando. Pra quem for viajar, boa viagem. Não fique no celular, não fique no computador, mano. Se divirta, vai pra praia, vai nadar, mano. Vai correr atrás de cachorro. Ou faz igual cachorro, vai correr atrás de carro, né, mano? Tô brincando, faz isso não, é zoeira, viu? Mas não fique bitolado dentro, né, mano? Vocês estão viajando,
Então, pá, aqui nós temos um mod de 6 marchas, né, mano? Então, eu tô fazendo na contramão, né, velho? Pra uma mania de força, velho. Mania de jogar força, tá ligado? Então, a gente vai lá pra contramão. Então, rapaziada, só não vai ter salve, por quê? Puta, radiador, mano. O carro tá esquentando. Deve ser por causa do escapamento, né, mano? A saída do coletor. O carro tá bem no 4 em 1, então pode estar jogando aí o ar quente pro direto pro filtro de ar, então, mano. Acaba superaquecendo aí, acaba dando esses bugzinhos aí, tá ligado? Normal, vamos que vamos. O jogo tá com bastante lag, né? Mas eu quero gravar, eu vou gravar e pronto, né, mano? É daquele jeito. Quando a gente para, quando a gente tá com Satsuma, não tem, né, mano? Olha os dois estão daquele jeito. No episódio anterior, todo mundo viu aí que o bagulho tava louco, né, velho? A rua tava lotada, acho que tava todo mundo indo pra praia, velho. Né? Porque é véspera de feriado lá, é véspera de feriado aqui, né, mano? A gente finge que vai parar, ó. E, mano, mete em marcha, entendeu? Agora tá nos matamentos. Mano, será que os caras vão capotar, bro? Será que os caras vão capotar, mano? Vamos ver, né? Vamos descobrir agora, né, ó. Vamos olhar. Por que eles vêm aqui? Vem nada. Puta, eu que vacilei agora, hein, mano. Falou, seu pai. Ah, tudo lá de casa, né, rapaziada? Agora eu vou ficar, né, mano? Olha lá. Ih, mano. Vai meter marcha, velho. Outro dia capotamos a polícia, né, então, velho, os caras tão meio que na nossa bota aí, tão meio que, né, encrespando, mas dentro de casa só entra com mandato, então, velho. Então o jogo atualizou, né, e como podemos ver aí, a nossa vanzinha perdeu, né, as texturas, né, rapaziada. Voltamos aí, ó, assim, no puro silêncio, na pura calma, né, vou lá fora olhar se a polícia não, né, mano, porque os caras aqui não podem invadir nossa casa não, né, velho. Olha os cachorros soltos ali, ó. Meu, deixei ele solto, né? Eu coloquei na coleira. Então é isso, né, galera? Boa viagem pra quem tá indo, boa viagem pra quem vai, porque eu não tenho feriado, né? Mas estaremos trazendo conteúdos interessantes, né? Conteúdos engraçados, conteúdos, né, críticos, tensos. Aqui o canal é de tudo um pouco, né? A gente faz o, né, como agora, por exemplo, né? A gente começa brincando, mas agora a gente vai pôr o escapamento, o negócio fica meio sério, porque tá meio bugado, tá? Eu tive que levar o carro, né? Pra... Eu tive que... Vocês... Pela capa do vídeo, vocês já vão entender. Eu tava tentando tirar o escapamento. E aí eu deixei o carro naquela altura. Aquela parte não tem no vídeo, tá ligado, rapaziada? Aquela parte lá... Vamos pegar um rivotrilzinho aqui pra dormir. Então aquela parte não vai ter no vídeo. Aquilo ali foi só pra demonstrar pra vocês. Que assim, né, meu? O carro tá bugado, tá ligado? Eu fui fazer um teste ali antes. Porque a casa tava com a solda bugada. Tá com a solda bugada ali no coisa, enfim. Então o carro tá bugado, tá ligado? Tá, né, meu? Ele não tava reconhecendo os parafusos do... Os parafusos ali da saída do coletor, tá? Então, nessa tentativa aí, mano, eu não sei se é porque o jogo tava atualizando, eu não sei qual que era, tá ligado? Eu sei que agora vocês conseguem tá vendo aí, ó. Pai, eu vi que o brother né, comentou num dos vídeos, né, que, mano, não tava dando pra ver a parte ali do... As trajetinhas, né? Da fome, da sede, da urina e pá. Deixa eu dar uma mijada aqui no canto da... Vou mijar do lado de fora, senão vai ficar um fedor aqui dentro de casa. Então, eu vi que o brother comentou aqui, né, mano? Não tava dando pra ver aí, ó. Né? Vocês estão aqui, então não dá pra ver aqui, ó. Né? A fome, a urina e tal, então demorou, a gente muda de lugar, brother. Pode ver que uma pessoa só comenta, a gente vai e faz o canal de vocês, a gente tá dando prioridade aí pra, né, eu quero que fique do jeito aí melhor possível. Nosso FPS caiu pra 20, mano, nossa, velho. Vamos dar acelerada nesse mijo aqui, né, rapaziada. Então, quer acelerar um mijo, aperta o P de novo, e aí ele dá aquela forçada, igual na vida real, né, quando a gente tá... Então as rolas que bugaram, mano, eu meio que desisti. Tá ligado? Tinha bugado esse escapamento aqui e esse aqui também. Mas pra quem não sabe, né? A gente tem esse aqui, ó. A gente vem aqui, ó. No, car itens, não. É. Aqui, ó.
Aí eu vim aqui, né, ó, Muffler Racing e Pipe Racing, né? E aí os escapamentos apareceram de novo, na tentativa aí de tá trazendo. As rodas aqui eu ainda não descobri quais são, mas não, eu vou arrumar isso no MSC Editor, tá ligado? Se vocês quiserem que eu continue com a série aqui nessa casa, é lógico, né, rapaziada? Aí vocês vão decidir, aí vocês vão me falar, beleza, beleza? A gente vai fazer o seguinte, eu vou pegar essa tranqueira aqui, ó. Vou colocar na frente, a gente vai, põe o escapamento, põe o finalzinho, faz o testezinho na pista. Agora que os homens estão atrás da gente, né? Vai ser radical. E o vídeo de hoje, né? O terceiro vídeo de hoje vai ficar assim, tá ligado, rapaziada? É, mano. Hoje foi bagulho, foi bruto, hein, mano? Tentamos, né, fazer um vídeo diferencial, porém o jogo atualizou e, mano, tá ligado que eu tô enroladão. Desculpa aí se. Pessoal que pediu salve aí no último vídeo, desculpa aí, vai ter salve no próximo, tá? O vídeo vai sair ainda. Não sei se eu vou fazer um quarto vídeo hoje, né, mano? Já é o terceiro. Então, mas se não sair hoje, tá ligado? Ó, a peça ali bugadona, tá vendo? O nosso. Será que ele está solto? Não, mano, tá parafusadinho, ó. Tá louquinho pra cair já. Doidinho, não veio a hora. Vamos, né, mano? É isso. Vamos puxar o freio de mão aqui porque eu esqueci. É, o carro já era pra ter descido há muito tempo. E vamos trocar essa maravilhosa peça para que a gente consiga, né? Estar ouvindo, né? O que o pessoal. Pra vocês estarem escutando o que eu falo, porque, mano. E outra, né? Pro carro parar de esquentar, a gente faz um teste. Vamos ver se é isso. Vamos ver se era só esse o problema, beleza? Ou! Oh! Cachorro não colabora, rapaziada. Vocês estão ligados, né, mano? Não tem muito milagre. O escapamento ficou preso aqui, ó. Aí, garoto. Agora a gente acha o pontinho certo aqui, ó. Eu falei, essa casa aqui, velho, pra achar os. Mano, eu tô quase desistindo. Eu tô quase devolvendo essa casa aqui pro antigo dono, mano. E aí, tá ligado? A gente pá, vamos, ó. Mano, vamos derrubar o carro e vamos colocar o escapamento, quer ver? Olha eles passando, quer ver? Olha lá, ó, mano. Ai, ainda bem que a polícia aqui é, né, mano? No jogo aí, eles são lesados, né, brother? Mano, e agora? Qual que é a frente e qual é a traseira? A frente é ali, mano. Isso mesmo. É porque ela tá pra dentro do chão, por isso. Ai, aí, escapamento. Você tá me trolando, hein, velho? Olha. É o que eu falo, rapaziada. É, a casa aqui, ó, mano. É, tá ligado? Mano, é daquele jeito, tá ligado? É. Dar uma rodadinha nele, vamos ver se vai, mano. Tem que ir, né, velho? Ô senhor, me ajuda, mano. Me ajuda aí, vai, brother. Porra. Atirando, mano. Ai, caralho, tinha conseguido, mano. A molecada tudo na rua já, né, mano? Feriadão, feriadão chegando, molecada chegou da escola. Tá daquele jeito, né, mano? Pera aí, que eu vou fazer esse negócio dar certo agora, mano. Rapaziada, eu não vou continuar nessa casa não, ó, mano. Galerinha, vocês vão me desculpar, mas brothers, mano, não tá dando, ó. Se liga. De novo aqui, ó. Pegar o escapamento, mano. Puta, o vídeo fica chato, velho, tá ligado? Ainda mais eu que não edito, né, mano? Então o vídeo acaba ficando chato, ó. Você chega perto da peça aqui, ó. A peça não, mano. Parece que ela engasga, ela engargala, né, mano?
É, rapaziada, não adianta. Vamos ter que fazer isso lá na outra casa, certo? Então, eu vou jogar o escapamento aqui na vanzinha. Beleza? Bom, o vídeo não vai ter muito conteúdo, não tem muito o que fazer, né? Eu fiz um pedido aí com as cartinhas no Temo, o Temo não ligou até agora, então não tem muito o que fazer, nós perdemos nossas ferramentas. Ah, inclusive eu ia pedir uma ajuda pra vocês, rapaziada. Se vocês souberem onde tá a caixinha de ferramentas aqui, ó. Porque, mano, eu já dei uma caçada, velho. Engine Parts, Engine Bay, Gauges, Interior, Telemann, Tools. Car Jack. Bom, enfim, né, rapaziada? É isso, mano. Não tenho muito, né? Tô sem ideias aí. Não consegui tirar o bug aqui, ó. Tá? É, tirei os mods, coloquei os mods de novo. Não consegui tirar o bug. E, velho. É isso, né? Não sei mais o que fazer. Vamos só no. Vamos só no tomar uma ducha aqui rapidinho. Vamos satisfazer as necessidades básicas do personagem. Apareceu aí a caixinha de ferramentas. Temos outra caixa de ferramentas, então não tem problema. A ducha aqui é bem forte, né, rapaziada? Ó. A ducha aqui, o barato é louco, né, mano? É isso, vamos pegar o salto de sumir e vamos tirar a rachinha com a polícia, certo? Vamos ver o que dá, vamos ver se dá bosta, vamos ver se dá ruim. E a gente fecha o vídeo assim. O vídeo de hoje vai ser daquele jeito, é véspera de feriado, vai vir muita coisa nova, muito conteúdo, mas a gente vai montar o escapamento no outro, no, na outra casa, mano. Tá? Vamos fazer a. Olha, mas nem o macaco, velho. Nem o macaco ajuda, né? Nem o jacaré, mano, no caso, né? Vamos ver se eles estão pá. A gente só não pode dar de frente com eles, né? Então, se eles estão indo pra um lado, mano, a gente tem que, tipo, seguir no mesmo ritmo, no mesmo pegado, tá ligado? Calma, esfriou um pouquinho, né, mano? Então. Porra, toda vez eu esqueço o freio de mão, mano. A fome tá aumentando. Vamos por aqui pra ver por onde eles vêm, né, mano? E os caras tá vindo aí, os caras tão pá, né, mano? Vai sarrando, vai mexendo com o bumbum. Vou parar de cantar, brother. Eu canto tão bem. Pode dar copyright aí, né? Podemos ter problema com copyright, né? O YouTube vai bugar nosso vídeo, tá ligado? Então vamos que vamos. A polícia tá indo pra lá. Então a gente vai sentido, né? Sentido pra lá também. Vamos dar uma volta no mapa aí. Ver se a gente. Ó. Ó, quem tá vindo aí. É, galera, né, mano? Daquele jeito, brother. Puta, sem retrovisor é osso, hein, mano? Nós estamos ainda com o pneu diferente com o outro, mano. Puta, queria ver a polícia. Vou até na moralzinha aqui pra ver eles chegando perto, mano. Quando eles chegarem perto, nós metemos marcha, mano. Ó. Pior que fica bugadão, você tipo, ó, não fica? Olha como fica lag, como fica com lag, rapaziada, ó, na gravação, mano. Vamos lá, diminuidinha. Até os caras chegam, porque os caras não estão tá conseguindo se aproximar da gente, né, mano? Vai sarrando, vai sarrando, vai. Vamos, mano. Vamos, copos. Olha eles aí, ó. Estão vindo, mano. Tão vindo embalado, velho. Azedou. Ai, caralho. Ó. Ó. Vai rodar. Rodou. Ih, mano.
Onde os cara foi parar, mano? Ah, na moral, não teve nem graça esse rachinha, né, rapaziada? Puta. Rachinhazinho, sem vergonha, mano. Charles Grande, rapaziada, se tiver com muito lag, desculpa. É que com o retrovisor ligado e no Satsuma, né, mano? A minha máquina não é tão forte ainda. Então, fica daquele jeito, né? Mas, vamos ver se agora eles vêm. Mas tá vendo, rapaziada? Como não é difícil, mano, fugir dos homens. Aí, ó. Os caras vêm, né? Os caras mesmo se perdem, tá ligado? Os caras demoram, ó. Mano, então, pra você que tá tendo dificuldade aí com a polícia, tá tendo, né, mano? É só manter a pura calma, velho. Que o negócio, mano, não é daquele jeito. Mas é isso aí, vamos pra casa. Galera, vocês me falam aí se vocês gostaram do, né, porque assim, ó, eu nunca jogo com o retrovisor ligado, porque olha a experiência aqui, ó, pega a visão, ó, ó, tá vendo como o carro se envolve, ó, ó. Fui postar o retrovisor, né, quase caí na pilha tirimba aqui, ó. Mas tá bom, vamos segurar, pronto, voltamos. Então, com o retrovisor ligado, o jogo fica meio com lag assim, ó. Então esse vídeo vai ser pra isso, rapaziada. Tá ligado? Como o vídeo não teve muito conteúdo, o vídeo é pra vocês me falarem. Se eu jogo a partir de agora com o retrovisor ligado ou continuo com ele, né, desligado, ó. Ligado, desligado, ó. Ligado, desligado, tá vendo? Mano, tá todo mundo acidentado, a bruxa tá solta, tá ligado? Vamos pra casa. E é isso aí. Beleza, beleza? Obrigado por assistir o vídeo. Até a próxima. No próximo vídeo vai ter os salves, porque eu não vi os comentários, tá ligado? Meu, desculpa mesmo, é o que eu falei, né? Acabei meio que não tendo tempo de olhar. Eu tava colocando pra carregar um e já gravando o outro. Mas a dúvida ficou essa daí. Então, vocês vão me falar. Isso a gente não satisfuma, tá? Porque nos outros carros até fica menos. Mas dá uma olhada, ó. Aí vocês vão me falar. A gente vai andar com o retrovisor ligado até chegar as placas, ou por enquanto a gente anda com os retrovisores desligados mesmo. Quando tá gravando, não tem como, ele fica desse jeito aí, né? Fica com lag, fica daquele, mano, fica nesse, puta, fica uma bosta, né, mano? Uma merda, né? Pra falar o português claro aí, fica aí, até pra achar os negócios aqui pra pegar, até pra pegar fica ruim. Então é isso, rapaziada, obrigado por assistir o vídeo. É, pra você que vai, boa viagem, pra você que fica, acompanha a gente aí e fui!